Naomi, meu amor, a gente tá aqui no seu aniversário de um ano. Quero te dizer que parece que você já fez isso antes. Você foi perfeita, mesmo com sono, mesmo cansadinha. Você simplesmente sorriu pras fotos quando a gente pedia, brincou, se alegrou, dormiu. E aí acordou e cantou seu parabéns e foi maravilhoso. You played your piano, wrote silly love songs, sang me fast asleep, drove me to New York, healed my first heartache. And I remember how every night and every day you're never afraid to always say that I'm your moon and star. Got me singing. Esperando do fundo do coração que o seu futuro tenha mais dias tão bonitos quanto esse, que você seja muito feliz e que eu e seu pai a gente vai estar aqui sempre, sempre cuidando de você e fazendo o melhor que a gente pode. Papai queria dizer que te ama muito, tá? E espero um futuro muito grandioso pra você. Eu vou fazer de tudo que você tenha o melhor nessa vida, tá bom? Que você seja uma menina boa, siga um caminho bom. O que precisar, a gente sempre vai estar com você pra te ajudar em tudo, tá bom? Papai te ama muito.